Capítulo 8: Renuncie. Não há carvão, nem caráter tão frio, que não se abrase e brilhe novamente quando aquecido. Por isso, não resistais ao mal se alguém lhe bater com um tapa em tua face direita, ofereça-lhe também a esquerda. Mateus 5, versículo 39. Existe uma grande diferença entre resistir ao mal e renunciá-lo. Quando você resiste ao mal, você dá a ele a sua atenção, e por isso, você continua a torná-lo real. Quando você renuncia o mal, você remove a sua atenção sobre ele, e a transfere para aquilo que você deseja. Agora é a hora de controlar a sua imaginação. É hora de dar beleza às cinzas, alegria ao luto, vestes de louvor ao Espírito abatido para que eles sejam chamados de árvores do Altíssimo. A plantação do Senhor, para que lhe seja glorificado. Isaías 61, versículo 3. Você dá beleza a cinzas quando você concentra sua atenção nas coisas como você gostaria que elas fossem, em vez da maneira como elas são. Você dá alegria ao luto quando você mantém uma atitude alegre, independentemente das circunstâncias desfavoráveis. Você dá vestes de louvor ao espírito abatido quando você mantém uma atitude confiante. Ao invés de sucumbir ao desânimo, nesta passagem a Bíblia usa a palavra árvore como sinônimo para o homem. Você se torna uma árvore do Altíssimo quando seus estados mentais se elevam e se tornam fixos, enraizados em sua consciência. Você se torna uma plantação do Senhor, quando todos os seus pensamentos são verdadeiros. Ele, é o Eu Sou descrito no capítulo 1 Ele, o Eu Sou. É glorificado quando você manifesta o seu conceito mais elevado de si mesmo. Quando você descobrir que a sua imaginação controlada é o seu salvador, sua atitude se modificará completamente, e você dirá de sua imaginação. Veja esta videira. Eu a encontrei como uma árvore selvagem, cuja força descontrolada irradiava-se em galhos irregulares. Mas eu podia a planta, e ela cresceu moderada, pagando pelas suas vaidosas folhas inúteis. Resultando, como você vê, nestes lindos cachos três cheios e limpos para retribuir a mão que sabiamente a feriu. A videira é a sua imaginação, que, em seu estado descontrolado, gasta a sua energia em pensamentos inúteis ou em sentimentos destrutivos. Mas você, assim como a videira, é podado, cortando os seus ramos e raízes inúteis. Pode a sua imaginação. Retirando a sua atenção de todas as ideias destrutivas e desagradáveis, e concentre-se no ideal que você deseja alcançar. Uma vida mais nobre e feliz é o que você experimentará como resultado se você podar sabiamente a sua própria imaginação. Sim, sede podado de todos os teus pensamentos e sentimentos indesejáveis, para que você pense verdadeiramente e que teus pensamentos sejam alimento para a fome do mundo fale verdadeiramente. E que cada palavra tua seja uma semente que dê fruto e viva verdadeiramente, e que tu vivas um grande e nobre propósito.